Globo.com, estamos aqui com o Nenê, ele que é ala do nosso time aqui de Alvorada. E esse golaço? A gente merecia uma vitória dessa. Depois do dois jogos fora, difícil. Voltamos a uma vitória agora dentro de casa e agora seguir em frente rumo à classificação. Tá certo, e vamos comemorar com a torcida lá. Vai lá, Nenê, obrigado pela força. É, Alvorada, futebol gaúcho aqui na cidade, hein? Com a gente aqui o Juninho. Juninho, golaço aí também. Um pouco de sorte, um pouco de oportunismo, mas a gente precisava da vitória e o mais importante é que a gente conseguiu dentro de casa. Nosso treinador pediu para que a gente dentro da aldeia mandasse, porque é mais difícil ganhar fora do que dentro de casa. Então dentro de casa a gente fez o nosso papel. Quem está de parabéns é quem se envolve, os terceiros, professor, preparador, presidente, a galera que veio aí apoiar e todo o grupo que jogou, não tem? O cara, tem uns que jogam um minuto, tem uns que jogam 10, outros jogam 15, mas todo mundo com a mesma vontade, comprometimento. E é isso que faz um time vencedor e hoje a gente venceu, acho que por causa da vontade e união. É isso aí, vai lá, vou comemorar com a nossa torcida agora. Você ligadinho com a gente aí, Alvorada, futsal gaúcho. É, Diego com a gente aqui, Diego, um gol, Alvorada campeã nesse jogo aí. Ah, tô muito feliz de ajudar o grupo, porque a gente esperava conseguir a classificação aqui e já ficar mais calmo, né? E depois buscar agora coisas mais à frente, que a gente quer tentar classificar, passar pra terceira fase, essas coisas. Então a gente já tá conseguindo um pouco, que foi primeiros três pontos aqui, o objetivo é a classificação, a gente conseguiu. Então eu tô muito feliz, então, comemorar agora, né? É isso aí, vai lá junto com a torcida então, né? Sucesso! É, Alvorada, futsal gaúcho! Cristiano Cabelo, Alvorada, 3-2 aí pra cima do Corinthians. Jogo difícil, né? A gente sabia da dificuldade, a equipe lá vinha também numa condição de não poder perder o jogo de qualquer forma para buscar ainda alguma coisa, né? Ainda tem chance remota, ficou difícil, mas a gente sabia que para nós era o jogo da competição, né? Era o jogo da fase, era o jogo da classificação, o jogo para dar uma... A gente conseguir ter agora uma mais calma para conseguir trabalhar melhor, entendeu? E é o jogo que salva a temporada, né? Porque o clube investe, as pessoas que investem acabam gastando. A gente não conseguiu uma classificação para outra fase, seria muito frustrante. E esse jogo praticamente nas grandes classificações. Agora é trabalhar, melhorar cada vez mais a equipe para conseguir um bom desempenho na próxima fase. E a gurizada e os atletas, como é que fica o emocional deles nessa hora? Nosso grande desafio quando a gente assumiu a equipe, por convicção da diretoria que nos buscou, era encontrar nesse grupo equilíbrio. Time jovem, né? Time com bastante vontade, determinação. E às vezes ainda pecava, e ainda peca ainda algumas situações de euforia e horas às vezes que tem que marcar um pouco mais, horas que tem que atacar um pouco mais, horas que tem que ter uma postura um pouco diferente. Isso a gente sente ainda, mas a gente está trabalhando e está conseguindo corrigir, graças a Deus. Nosso grande desafio é o jogo no interior. Olha só, sucesso, sucesso para toda a equipe. Você começa a curtir agora os melhores momentos desse jogo aí, 3-2 para cima do Corinthians, tá certo? OlharTV.com com você no lado bom de Alvorada. OlharTV.com, o seu canal de TV na internet.